Olá a todos! Hoje trago-vos um desafio de lógica e habilidades manuais. Tudo o que vais precisar são de dois copos e de duas moedas. Num dos copos vais colocar água e o outro não colocas nada. As duas moedas, que não podem ser muito pequenas, está bem, vais colocar nas bordas do copo que tiver água. Assim. Uma e duas. O desafio que te proponho é que, utilizando apenas uma mão, passes a água deste copo para este. Sendo que as moedas não podem cair no chão e não podes encostar um copo no outro. Preparado para este desafio? Já sabes, quando souberes a resposta, partilha connosco. Tchau, tchau! Sonhar, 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 sonh